agora são 10h29 e eu estou aqui na divisa de Delfim Moreira e Marmelópolis. E nós viemos daqui, ó, viemos da roça. E estamos aqui desde o dia 2 e choveu a semana toda e hoje estamos indo embora. Vocês viram aí que a estrada tem uns pedaços bem ruins, estrada de terra com barro. Mas agora vamos partir aqui em direção à Lorena. Ah, beleza. Não, vamos para deixar, né? Passa por aqui. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Pra gente. Tem. Dá um Gatorade, por favor, moça. Gatorade? Tem alguma coisa? Quer tomar uma pinga assim? Ah, é. Então vamos. É isso aí mesmo. Você esquece, pode, por favor? Não precisa, não. Não precisa, não. Então, obrigada. Bom final de semana pra vocês. Você também. Você também. Tchau. Bora. Estamos entrando em Delfim Moreira. Bom, galera, agora a gente está entrando aqui na cidade de Delfim Moreira, beleza? Eu vou filmar e vou mostrar para vocês aí. Pensa num lugar cheio de quebra-mola. A cada 10 metros tem um. Você acaba de passar a marcha e dá de cara com... De Deus, sentido a Lorena, galera.
meia hora aí, daqui a pouco nem vou ver quanto tempo é um caçapo chegar lá. 11h04. Então é isso aí, bora em direção à Lorena, 11h04 agora, e daqui a pouco nós estamos lá. Olá, queridos amigos, inscritos e visitantes neste canal. Galera, vocês viram aí que hoje é dia 9 de janeiro, beleza? Agora são 10h24 da manhã, já estou aqui em Lorena. Cheguei ontem, né, no domingo, eu preferi vir ontem, apesar de eu voltar a trabalhar só dia 11, que vai ser uma quarta-feira. Eu preferi vir ontem, certo? Porque estava chovendo muito lá em Minas Gerais. E aonde eu estava era uma área rural, né? Uma estrada rural. E eu fiquei com medo de, com muita chuva, depois ficar difícil sair. Porque estrada de terra é complicado. Então hoje eu já estou aqui em Lorena, eu já saí para fazer uma manutenção no carro aí. Eu precisei trocar as lâmpadas dele, né? Do farol, porque tinha queimado. E aí eu já fui fazer essa manutenção porque para deixar o carro em dia. E agora eu estou voltando para casa, beleza? Então, só para deixar vocês situado nesse vídeo, que eu já voltei de Minas Gerais ontem, dia 8, no domingo.
E dia 9 eu já estou aqui em Lorena, resolvendo minhas coisas. Mas só vou voltar a trabalhar dia 11, que vai ser quarta-feira, beleza? Então, eu tenho hoje e amanhã para resolver algumas coisas aí. E depois a gente vai pegar a firma aí e cortar cabelo, beleza? E tudo que for acontecendo aí esse ano, eu vou tentar mostrar para vocês. Chique, tamo junto, é nóis!